pegar o carrão. Saindo na BR, já consigo visualizar os caminhões, as lanterninhas passando ali na minha frente. Vou apagar o farol mais um pouco. Que breu, hein? Não dá pra ver nada. Agora eu fui 19h20, tenho que estar saindo da portaria da Fazenda Adriana. Então temos tempo de boa, não estou com pressa, meu dia já foi longo hoje. Um pouquinho mais, um pouquinho a menos não vai fazer diferença, um cansaço, né? Então vou devagarzinho. Só um corpinho que tá baqueadinho, tá com fome, tá querendo comer um trem, né? Tá debruçado lá no porta-mala. Isso que eu sou. Isso que eu sou um caba pequeno, né? Imagina um caba grande, igual meu amigo Edson. O Edson lá que mora em Rondonópolis. Edson Bueno. Ele que é um caba grande. Entra dentro do porta-mala e diz aí, coitado. É grande, o cara vai ter que entrar de joelho. O cargueiro atravessado aqui na minha frente. O cara não me parou aqui pra dar alguma olhada aqui, né? Deixa eu abençoar a vida dele aqui que eu vou iluminar pra ele aqui, ó.
vocês aí. Peguei o carrão, roda água, óleo, bate o pneu.